Olá, gente! Muito bem-vindos ao novo tutorial aqui do canal. No tutorial de hoje, eu vou mostrar para vocês como fazer esse padrãozinho super fofo para cachecol ou mesmo para xales, né? Muito lindo, aqueles xales bem compridões, assim, aquelas mantinhas de bebê. Super delicado, belíssimo e não é difícil de fazer. Aqui ficou com uma largura muito bonitinha para um cachecol. O final depois fica com esse acabamento aqui de ondinha. E espero que vocês gostem. A lã que vamos utilizar é da Voli Hugs Chip. Ela é um merino extra fino, da Veronica Hug. 50 gramas, 110 metros. E tem uma cor contínua rosa. 50% lã, 28% algodão. Indicadas para agulha 5,5 a 6,5. E eu vou usar a minha agulha 6. Ela tem também 22% de poliamida e a cor é a 37. Feita na Itália. É uma lã super delicada, muito, muito gostosa ao tato, gente. Vou começar fazendo correntinha. E para esse padrãozinho, precisa que seja um número múltiplo de 6, mais 2. Então, pode ser 12, 18, e aí você soma mais duas correntinhas. No meu caso, eu vou fazer, então, 18 mais 2, que aí dão 20 correntinhas. Assim fica 3 de cada florzinha. Então tem que ser um múltiplo de 6 mais 2, tá? Então vou fazer 20 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Bom, tenho 20, né? Agora sim, 20. E aí, deixo aqui esticadinha e vamos começar a trabalhar. Então, vou entrar na... pular uma correntinha e entrar na próxima... E trabalhar um ponto baixo, ó, 2, fecho. Então, eu deixo 2 correntinhas e entro aqui na terceira. Trabalho um ponto alto. Na mesma correntinha que nós entramos, vamos fazer mais 4 pontos altos. São um total de 5 pontos altos por correntinha aqui. Terceira. Terceiro ponto alto, quarto. E agora o número 5. Então, 5 pontos altos aqui nesse primeiro ponto. Pulo 2 correntinhas e vou entrar aqui na terceira. E faço novamente um ponto baixo. Pulo 2 e entro na terceira. E agora, eu trabalho novamente 5 pontos altos. Primeiro, segundo, terceiro, quarto e quinto. Agora, de novo, pulo 2, entro no terceiro. E aqui, eu vou fazer... o ponto baixo. Pulo 2, entro no terceiro aqui. E de novo, 5 pontos altos. Então, aqui eu vou ter 2, ó, e vou pular aí, vai ser o último. Então, tá tudo certinho. Terceiro ponto alto. Quatro e agora o quinto. Então, aqui eu tenho 3 conjuntinhos, né? Separados por ponto baixo. Pulo 2 correntinhas, entro aqui, ó, 1, 2, 3. E trabalho ponto baixo. E aí, essa é a primeira carreira. Deu para pegar mais ou menos, né? Quais são os pontos. Então, por isso que precisa ser um múltiplo de 6. Por isso que o meu fiz 18 mais 2, que é para poder dar o ponto, então deu 20 correntinhas.
Comecei trabalhando ponto baixo, depois eu pulei duas, entrei na terceira, trabalhei 5 pontos altos, separados por um ponto baixo. E aí depois, um pacotinho de 5 pontos altos, pula duas, né? Faz ponto baixo, pula duas, faz 5 pontos altos, pula aqui duas, entra na terceira e trabalha o ponto baixo. Subimos então 3 correntinhas para virar. E aqui no ponto baixo, nós entramos e vamos trabalhar aqui. 1, 2 pontos altos, gente. Essa é a diferença. Aqui, por que eu trabalhei 2 pontos altos? Para ficar simétrico. Não tem como a gente trabalhar 5 pontos altos aqui e deixar com que ele cresça como um cachecol retinho. Vai ficar torto. Agora, na próxima, aqui a gente vai entrar no meio. Tá vendo? Aqui tem um 5, né? Então, a gente vai entrar no ponto alto do meio. E aqui a gente vai trabalhar o ponto baixo. Depois, a gente vai achar o ponto baixo da carreira anterior. E aí, nesse ponto baixo, a gente vai trabalhar os 5 pontos altos. Vamos lá. 1, 2, 3, 4 e 5. Pulo então tudo aqui, vou achar o meinho e fazer um ponto baixo. Acho agora o ponto baixo anterior e trabalho de novo 5 pontos altos. Trabalho o ponto baixo no meio ali, e agora sobrou aqui o ponto altozinho do final. Eu vou entrar e veja que aqui a gente trabalhou então 2 pontos altos, né? São 3 correntinhas e 2 pontos altos. E a gente precisa deixar simétrico, então aqui eu vou trabalhar ponto alto e ponto alto, para ficar igual ao outro lado. Certo? Chegou aqui no final dessa carreira, a gente vê que foi um pouquinho diferente, né? Fecho uma correntinha só e viro. Agora a gente vai para a terceira carreira. Eu vou entrar aqui já no ponto baixo, fazendo um ponto baixo. E agora eu vou achar aqui o meio do outro ponto baixo. E já vou trabalhar aqui os 5 pontos altos. Então, primeiro, segundo, terceiro e quarto. E o quinto. Faço ponto baixo de novo no meio. E aqui segue o padrãozinho anterior, entro no meio aqui do ponto baixo e trabalho os 5 pontos altos. Aqui de novo no meio, um ponto baixo. E no ponto baixo de base aqui da carreira anterior, 5 pontos altos. E aí, aqui por último, a gente entra aqui no meio do ponto alto e termina num ponto baixo, porque lembra, começamos no ponto baixo. Essa carreira é um pouco diferente. Agora, a gente vai para a quarta carreira. Vamos subir, então, 1, 2, 3 correntinhas. Viro.
E aí aqui é uma surpresa para vocês, porque ela não vai seguir a segunda carreira. Porque aqui a gente já tem acertado o lado. Então, ó, o que a gente vai fazer? Vou entrar aqui no ponto baixo. Trabalho uma, um ponto alto, dois. E aí eu procuro aqui o central e trabalho o ponto baixo. Então, na verdade, quer dizer que ela não segue a tendência da terceira carreira, né? Ela vai imitar a segunda, aquela que a gente fez um pouquinho diferente. A gente vai ter sempre que intercalar essas variações na hora de virar o trabalho, né? E começar uma nova carreira. Então, aqui a gente vai continuar nos pontos baixos fazendo as cinco pontos altos, né? No meio a gente vai fazer o ponto baixo, depois aqui os cinco pontos altos e depois ponto baixo. E aí segue o padrão, só tentando para unir os dois pontos baixos nessa carreira. Aqui, gente, fiz um pouquinho mais para vocês verem o padrão um pouquinho mais completo. Esse é o resultado que vocês vão obter quando trabalharem um pouco mais. Ele fica super delicado, lindíssimo. Olha, fica um trabalho mesmo muito bonito. Não acho que seja tão difícil assim. Depois que você pega o jeito, você consegue fazer essa estrutura sem problema, esse projeto sem problema, né? E fica muito bonito. Eu nem falaria para terminar aqui, para completar essa carreirinha que fica por última, porque fica tão bonito esse acabamento mais disforme aqui, né, fazendo tipo uns arcozinhos. Então fica linda as pontas. E se vocês gostaram, eu posso trazer aqui ele completo para vocês. Eu faço o cachecol até o final, posso também fazer um xale, uma mantinha, se vocês quiserem. Então escrevam para mim nos comentários se vocês gostaram. Se vocês curtiram, deem um like, se inscrevam no canal, caso não sejam inscritos, ativem o sininho de notificações. E nos vemos no próximo vídeo aqui do canal. Até lá, tchau!